E aí, quais são os próximos passos? Quais são os planos do site? Olha. Vai. Salve Integral TV, hoje estamos aqui com o nosso Heisenberg! Mr. Seisen, Ricardo Rocha. De fazer coisa errada só, cara. Ricardo Rocha, meu preparador, que eu fiz questão de trazer pro time. Fiz questão de botar esse homem na mão desse cara. Isso aí. Hoje a gente vai fazer um treino aos comandos do Mr. Seisen. Estamos rumo ao Expo Super Show. Brunão, minhas fichas vão pra você. Vambora, semana. 4 semanas. É igual também, né? Porque eu tô apostando pra caralho ali no Rossi, pelo Rapatuna. Então, se Deus quiser, a gente vai trazer duas vagas pro Olímpia aí pra todo mundo que acompanha o nosso trampo aí, junto com esse brabo aqui. Bora! Hoje duas vocês vão conferir, ou mais. Hoje vocês vão conferir o treino. Bora! Vambora! Os caras me põem pai na Classic. E tira todo o carboidrato, comendo só tilápia. O parceiro de treino do Felipe Moraes e o cabrunco de Tocantins, de 350 quilos. Aí vai falar, ah, o Roger não tá aguentando treinar. Ô, meus amigos, vocês não estão entendendo. Vai ganhar uma janta hoje, cara. Vocês não estão entendendo. Pode apagar. Papai do céu que tá me segurando aqui, ó. Tô indo pelo vento. Se ele treinar, cura. Vamos ver, o rendimento dele vai determinar se ele vai poder, quanto que ele vai poder comer hoje. Ai, tava dormindo, hein? Acordado, agora aguento. Agora eu quero trabalhar mais os eretores da espinha dele. Então, é o que a gente vai basicamente colocar em dorsal hoje. O Bruno, como não precisa, pode fazer qualquer coisa. Ele vai fazer um pouco mais, vai fazer conosco. E o Bruno, acho que eu gostaria talvez de colocar um pouco mais de volume de peito nele hoje. Tá ligado? Mais 10 bora, moço.
Baby 12 aqui. E aí, quais são os próximos passos? Quais são os planos do Sai? Olha, eu ia fazer ele passar fome até o dia do campeonato, se não tivesse vindo. Mas, como ele já está quase com o peso batido, falta aqui uns 2, 3 quilos. 4 quilos. 4 quilos. Se vai sair para comer hoje, que eu prometi para ele que se ele treinasse pesado com a gente, eu ia deixar ele comer hoje. Refeedzão? Um refeed? Claro, sem muita avacalhação. E depois disso, acho que a gente, como eu sei que ele vai responder bem, bem provável que essa semana agora eu passe coisa de 1 kg, 1,5 kg de arroz por dia. Até semana que vem, né? É. Aí quando faltarem 3 workouts, eu sei que a gente vai conseguir depletar. E ele vai estar com a cabeça melhor também depois dessa semana. E a gente vai conseguir fazer talvez uma semana de finalização aí. Até porque a pesagem é na quinta-feira. A gente vai conseguir fazer uma semana de finalização comendo bastante. E da quinta-feira pra frente a gente vai comer pra caralho. Nossa, isso. Vai ser top. Denso. Não vou ficar com 130 quilos ainda, né? Um dia. Não, não tá. Nunca tinha visto assim. De perto é. Agora é. No vídeo dá pra ver que tá muito foda. Mas vou de perto. Agora é realmente o cavalo vivendo 100% o bodybuilding. Botando a genética para jogo, ao lado de pessoas do bem, pessoas de coração bom, que eu considero da minha família, tá ligado? Um cara muito dedicado, você aí, que chegou agora para somar no time. É isso. Muito top. E vamos todo representar o Brasil. É isso, vamos para cima. Ser. Mas antes, nós vamos fazer um pouco mais de força. Duas horas da trabalho, vai esquentar. Bora! Toma! Ai! Não, mano. É meu! Vai! Vai! Vamos mais! Vai controle. Vou fazer o combate. Vai! Bora! Vai controle! Vamos! Vamos indo! Boa! Mais um! Coisa que é importante é usar uma carga que tu consiga dominar e não uma carga que te domine. Então tem que ter, não é só tu trazer ela do ponto A até o ponto B, né? Tem que conduzir ela do ponto A até o ponto toda B. Toda a galera que me segue, acho que percebeu a mudança que meu físico trouxe depois que a gente começou a trabalhar junto, que eu comecei a ter sua metodologia de treino, seu pensamento de treino. Cara, sem palavras, é um bagulho surreal, não fica pra trás de nenhum gringo, velho.
é muita informação, muita dedicação, muito estudo, tá ligado? E a gente tá pondo em prática. Claro que às vezes é a primeira vez que tu salta numa carga, tu talvez não tenha domínio completo de todas as repetições, mas nunca saltar numa carga que tu não consiga dominar nenhuma, né? Então como é que funciona a progressão? Tu aumentou a carga, então primeira coisa, digamos que eu consigo fazer 8 com essa carga. Antes de progredir ela, a primeira coisa que eu tenho que fazer é progredir repetição. Eu tenho que conseguir fazer 8 repetições de uma maneira que a primeira seja igual à última. Aí depois disso eu começo a progredir repetição para 10, para 12. Depois eu volto para 6 a 8 e começo a fazer o mesmo passo. Vamos, junta os ombros atrás no final. Aí, pô. Parece um muro essa porra. Vamos. Vamos. É você. Vamos. É você. Isso. Mais uma. Vamos. Controle foi bom. Quando falhar, não volta, tá? Insiste. Vai ser agora, tá vendo? Insiste. Aí, boa. Existem vários tipos de rest pause, né? Esse que a gente usa é o do Dante Trudeau. Então é o DC Style Rest Pause. A gente busca uma carga ali pra 6 a 8. A gente faz 3 blocos com essa carga. Nos 3 tem que falhar. E ao invés de progredir em repetições, que nem a maioria das vezes a gente faz antes da gente subir, uma carga a gente progredir em repetições, o Dante prega que tem que aumentar que seja 1 quilo em cada rest pause todo treino. Pode sempre. São 3 rotações de exercício, né? Então a cada 3 treinos a gente volta para esse e tem que progredir nem que seja 1 quilo sempre. E manter sempre nesse range de 6 a 8. Para primeiro ponto de falha. Amor, teu correto. É, 2 horas. 3 horas. Sabe, esse cara é louco, eu vou fazer treino, meio que vai durar mesmo. Feeder é muito bom, né? Feeder, né? Mano, depois que comecei a fazer feeder. Vamos! Cada um lá no espaldar de casa. Primeiro ajuda em oclusão vascular, né? Que é uma via hipertrófica também. Ele é muito bom como preventivo de lesões. E esse aqui que chama dead hang, ele é bom, tira o pé do chão e o cara de pau. Todo mundo tá vendo com o pé no chão e o pau no cu. Balongando com o pé no chão, cara. Eu sim.
sabe como tirar o pé do chão, bagulho do meu pé. Vou pôr o pé aonde, velho? Dobra, bota o joelho no peito aí, mano. Bora. Solta. Tô vendo esse pé no chão, apoiadinho aí. Onde tô tirando? Respira de novo, solta. É, vai descomprimindo a coluna, Bruno. Vai cada vez descendo mais. Respira de novo, solta mais uma vez. Fechou. Bati o recorde. Recuperação, Ricardo. Vou parar pra 25 segundos, obrigado. Imagina, uma superação incrível, né? Quase de 12 pra 25, eu dobro já, cara. É, vai. Tá me tirando? Uai, por isso aí que ele vai passar uma semana comendo 8 quilos de arroz por dia. 8 quilos? Vai ser um só. Eu tô ligado que tava junto, né? Quantos? Ó, meu, 5 a 9, tá? Eu faço pra ti, Paulo. Pode trazer menos. Só mais 5, tá? Eu gosto assim. Como eu vou pular pra minha carga de trabalho, eu tô com uma lesão no peito, só que dói só embaixo. Vou acabar fazendo um reverse band aqui. Uma band também é um pouco mais grossa do que eu queria, acho que essa aqui é de 15 quilos. Então eu vou pôr um pouco mais de carga também no exercício pra reverter isso. Cara, o Sai chegou no, como falei sempre nos outros vídeos, chegou no ponto e no tempo que eu precisava. É, eu já vinha de porrada há 9 anos aí sem periodizar meu treino. Fechou no momento que eu precisava para periodizar e mudar toda a forma que eu fazia de treinamento, periodizando da forma correta, dando ênfase no que eu preciso, que é a questão de peitoral. E isso a cada feedback que eu dou ele a cada segunda-feira, a cada 5 dias, que eu dou para ele e diz que eu estou melhor, mais denso, e meu físico não está cansado. O que, que é cansado? É aquele físico que está depletado, precisando de descanso, e isso quando ele me pegou, eu estava precisando. Então foi a semana que ele me tirou, uma semana de treino, quando a gente voltou, 1000 por hora, cada vez meu físico vem melhorando e o ponto que era negativo tá ficando cada vez mais forte. Dois. Aí. Deu. Só. Porco. Vamos. Vai. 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 Pode deixar aqui. Atrapalhar aí, ela me mata. Sozinho, vai. Não necessariamente. Vai! Dois. Pode ser? Pode. Foi? Bora. Bora, chão. Sozinho. Quantos?
Mais um. Vai, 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 vai. Vai. Caralho, faz um. Eu. Bora, bichão. Vai. Tá beleza, tá beleza. Vem comigo. Que a gente quer progredir sempre só em cima do que a gente consegue contar, né? Se eu fizer 3, 4 forçadas aqui, eu não sei como é que eu vou progredir em cima disso. Então, a gente procura fazer uma, máximo duas forçadas. No vídeo nós vamos avaliar o shape do Brunão, falar nossas expectativas, a evolução, mas quero que vocês deixem aqui seu comentário sobre o treino e as técnicas do nosso coach. A galera vai estranhar um pouco o treino de hoje, foi só peito e costas, geralmente a gente faz a upper inteiro ou full body. A gente fez mais, porque foi o que eu passei pro Horse, um treino isolado de peito e costas, e a galera vai estranhar que o volume de treino foi baixo, mas a gente trabalha a frequência mais alta, né? A gente sempre acerta o mesmo músculo 2 a 3 vezes na semana. Fique ligado nas redes sociais do Sizing, do Brunão, no meu Telegram também. Lá a gente passa todo o conteúdo de treino e as técnicas que a gente vem utilizando. Sim. Brunão, bora sacar esse shape? Vambora, vamos pra cima. Integral TV, se inscreva no canal.